Legal! Está começando mais uma edição do Cena Aberta aqui pela TV Câmara, canal 16. Na trilha sonora de hoje, estamos recebendo o guitarrista Rafael Machado. Na entrevista de hoje, Leonardo Ferrolho e Humberto Giordani, integrantes da Casa Paralela. Você confere também a agenda cultural e muito mais. E a gente começa o programa com a voz e a guitarra de Rafael Machado. Contigo, Rafael. Legal, Rafael Machado e sua guitarra e voz também. E aí, Rafa, tudo bem? Tudo tranquilo. Pode sentar, vou ficar à vontade, tá em casa. Beleza. E aí, cara, você faz um trabalho tipo homem-banda, é isso? Mais ou menos. É que, na verdade, surgiu assim, eu tava em 2014 com uma banda. Que banda era, Rafa? Trabalho Sujo. Trabalho Sujo, a gente ficou... Aqui de Caxias, não? Aqui em Caxias também. A gente 2014. A gente ficou um ano junto, tocando, e a gente já fazia esse trabalho autoral na banda.
Só que assim, como a gente tinha pouco tempo pra ensaiar, ensaiava só no final de semana. Normal, tinha né? Muita, sim, tinha muita... Muita necessidade da gente estar se trocando informação durante a semana, porque inspiração para música surge a qualquer momento e é bom tu pegar e gravar para registrar. Não perdeu. Eu sempre tive esse hábito. Então, quando eu comecei a gravar as primeiras com o instrumental, para eu me guiar também, eu percebi que eu podia fazer, gravar ela todinha. Então, eu comecei a fazer algumas, deixá-las prontas, com todos os instrumentos. E o que não foi usado na banda, eu comecei a deixar para mim como carreira solo. Só que como a banda acabou e era, as músicas eram todas eu que compunha, eu aproveitei para manter essas músicas na minha carreira solo e dar uma retrabalhada nelas, dar uma remixada e trabalhar todo o conceito em torno de cada uma dessas músicas. Mas como é que é esse negócio aí? Peraí, porque quem está nos assistindo aqui assistiu um músico, um cantor, só com a sua guitarra e tinha bateria, tinha a guitarra, tinha uma outra guitarra que era a guitarra base, uhum, e tinha baixo. Algumas músicas têm teclado também. Teclado, na verdade o teclado não, nessa primeira eu não achei que meu ouvido é tão apurado nessa assim. Não tem mais as essa não, eu achei que não tinha mais baixo, guitarra base e a bateria a gente ouviu. E aí tá o cara sozinho aqui, quem é esse fantasma, o Rafael, que toca, tudo não, você? Tudo eu. Você é baterista também? Não, aí é que tá, eu ia te falar esse segredinho que a bateria é eletrônica. A bateria é a única coisa que eu não toco fisicamente, até porque eu não tenho muito jeitinho com a bateria. Se insistir um pouquinho, toca. Olha, se botar uma bateria na minha frente, ali, como as músicas são simples, são fáceis de tocar, eu até me viro. Destrincha. Mas até por questão de estrutura, de espaço, por não ter onde deixar uma bateria em casa, assim, eu optei pela bateria eletrônica. Ah, legal. Então, assim, gravo um instrumento por faixa, depois mixo todos eles junto. E aí o resultado final é a música. Fecha com o conceito dos clipes, que todos estão no meu canal, faço esse trabalho bem forte também, porque cada música tem um conceito diferente, uma mensagem diferente, e ela é transmitida de forma diferente em cada uma. Então eu trabalho muito essa questão de aliar a música com o vídeo, para conseguir passar a mensagem. Tem umas que são coisas bem subjetivas, que são coisas minhas mesmo, que eu quero expressar, e tem outras que são mais gerais, que eu faço pensando nas pessoas como um todo, para que ao assistir os vídeos e ao ouvir a música a pessoa se identifique, e observando as imagens, as reações nos clipes, ela sinta que a música tem um pouquinho a ver com ela. A proposta principal é essa. Legal. Esse é o Rafael Machado, vai falar mais da carreira, mais dele, e vai tocar mais. Qual foi a primeira que rolou aí? Luzes da Cidade. Tua autoria? Minha autoria também é uma das que eram da banda Trabalho Sujo e era a nossa música de trabalho na época, mas aí uma série de divergências fez com que a banda acabasse e essa é a vantagem de tocar sozinho também. Se eu precisar lidar com alguém, vai ser comigo mesmo. Então não tem problema de... Vai lá no espelho, te olha o seu... Então não há essa dificuldade de desentendimento com outros integrantes. Eu vou ter que enfrentar a mim mesmo, já me conheço bem. Toda e aí facilita. Toda banda tem essa... É a grande dificuldade. Embora eu tenha uma banda também há 22 anos, mas é um caso especial aí, porque como a gente cresceu junto desde adolescentes, então até hoje a gente já tá meio veinho, mas ainda consegue fazer um hardcore, é um som bem pancadão mesmo, bem pesado. E também só autoral. Mas aí como a gente se conhece desde pequeno, a sintonia é bem fácil, assim. Legal. Rafael vai falar mais sobre a carreira dele e também vai tocar mais pra gente aqui. Aí com a sua guitarra, vermelha e branca. Não é colorado, mas ele tá com uma guitarra vermelha e branca, já vai falar mais com o Rafael. Também com a gente aqui tá o Ferrolho, mais conhecido, o Leonardo Ferrolho, mais conhecido como Ferrolho, que é presidente da Casa Paralela. Sim. A Casa Paralela tem um presidente que é o Ferrolho. É uma associação, né? Uma associação. E tem aqui também conosco o Humberto Giordani, que é produtor cultural na Casa Paralela também, não é isso? E também. Tesoureiro. E tesoureiro. Faz parte da associação, né? O cara do dinheiro, Humberto. Ah, é. O cara tá confiável esse dinheiro, Ferrolho? Confiável mesmo. Então conhece. Legal, bacana. Prazer em recebê-los no nosso programa, gurizada. Igualmente. A gente que agradece, hein? O Ferrolho é quase cadeira cativa aqui, Humberto. O Rafael. Porque o Ferrolho disse assim, ó, a Casa Paralela tá sempre inventando moda. Isso é uma... Inventar moda é uma expressão que eu ouvi lá da minha avó, né? Esse guri tá sempre inventando moda. E hoje a gente vai falar de moda. Então, o Ferrolho já é nosso cadeira cativa aí. Sempre é um prazer, tá sempre voltar. Legal. Bacana, bacana, porque tem a Casa Paralela tem umas iniciativas bem bacanas, sempre pensando nessa questão cultural aí. Ferrolho e Humberto, que invenção é essa agora? Pô, já é a segunda, né? Então, quer dizer, edição. Não é praticamente uma reinvenção, né? Que já é a segunda edição. Que fala pra gente do Paralela, então, Serra Fashion.
O Paralelo Serra Fecha é um evento que a gente criou assim, para fortalecer os produtores de moda locais. Uhum. Né? Os criadores, pessoal que tem suas marcas próprias e fortalecer a economia criativa. E também nessa segunda edição a gente trouxe marcas de fora, de Bento e de Porto Alegre também, para girar mais essa economia, né? Legal. Os produtores conhecer, que era um trabalho que a gente fazia antes com a música. Agora fazendo com a moda. E a gente enxergou essa possibilidade de abrir novos campos, né? Legal, porque vocês tiveram sempre, como o Ferrolho acabou de dizer, tiveram sempre essa preocupação, né? Com movimentar... O autoral, principalmente. É, o autoral, principalmente. Vocês não chegaram a criar algum selo, alguma coisa? Não chegaram a criar um selo? Tem o selo Rony Bomb, que ele funciona dentro da, da associação ali. O Rony Bomb. E é um dos nossos canais de comunicação, assim, mais voltados para a música, né? Mas tem alguma distinção aí, uma separação, sei lá, a gente está fazendo um Serra Fashion voltado para o segmento da moda lá de fundo de quintal, por exemplo. Não são os grandes ateliês, os mais top. Tem alguma distinção nisso? Ou não? Vamos falar de moda. Verdade, produção de moda em Caxias do Sul. Quem tem a sua marca, que talvez não tenha assim, a possibilidade de tá desfilando assim, em talvez assim, eventos maiores, né? Daí a gente traz e dá essa oportunidade. Essa oportunidade para que possa mostrar seu trabalho também, né? E a grande crítica assim, do Paralelo Serra Fashion é com a indústria. Por exemplo, como é que é? Repete. A indústria do fast fashion, né? Que é aquela criação... É consumo intenso, sabe? Compulsivo. Consumo. Mas dá... Como se fosse o podre, assim, na indústria, sabe? Entendi. No caso que saiu muitos casos de trabalho escravo. Por exemplo, não vou citar as marcas aqui, né? Mas a gente sabe. Quais são as grandes marcas? As grandes marcas que empregam pessoas para poder vender muito barato. Então, é valorizar quem cria localmente, fazer circular a economia interna dentro da cidade. Tipo... Quem compra e quem produz está aqui. Uhum. Quem, por mais que seja uma produção terceirizada, uhum, ela é feita dentro da cidade, gerando economia, gerando sustentabilidade para todo esse meio, né? Legal, bacana. Boa ideia da gurizada aí da Casa Paralela. Vamos ouvir mais uma, Rafa? Vamos lá. O que tu tem na manga aí para nosso telespectador e para os telespectadores que estão aqui no Cena Aberta ouvindo a tua boa música? Essa próxima música é uma das mais antigas, lá de 2001, que na verdade eu toco desde 89, desde quando eu tinha 9 anos. Tu é autodidata? Sim. Pô, legal, bacana. Na verdade eu aprendi só o basicão, assim, meu irmão mais velho me passou os primeiros acordes, a partir dali eu fui estudando tudo sozinho. E aí criei esse hábito de fazer tudo sozinho, trabalho sozinho também, eu tenho uma editora, eu só trabalho eu comigo mesmo, então é uma coisa que eu gosto de fazer, de eu editar os meus rumos sozinhos. É um cara extremamente individualista. Não diria. Pode até ser no bom sentido. Assim, sim, claro. No sentido de que, claro, que eu gosto de exercitar essa autoconfiança e botar isso pra fora, fazendo as coisas várias darem coisas certo e isso sempre me motivar. Legal, vamos ouvir mais uma? Essa música chama Os Dias Passam, eu compus em 2001 e gravei ela em 2014. Vamos ouvi-la. Thank you.
casa denuncia. Lamentável situação. Uma busca desesperada de enfrentar a solidão. Legal! Os dias passam, música autoral do Rafael Machado. Agora, gurizada, Ferrolho e Humberto. Olha o estrago que uma mulher faz na vida de um homem. Na letra ele diz assim, ó, dá vontade de voltar a beber. Que... Bacana, parabéns. Tem que fazer música autoral mesmo. Uhum. Legal, isso aí. Gostas de Ramones? Bastante. Bastante? Bastante. Eu percebi que eu acho que tem influência do Ramones nessa música aí. Tem. Poison Heart. Poison Heart tem aí nessa música aí. É, várias tem muita influência de, não só de Ramones, mas de vários... Várias vertentes do punk em si, do punk rock, até por ser um hábito meu. Desde muito novo eu toco punk, então é uma influência bem difícil de evitar. Mas também no repertório em geral tem até música eletrônica. Legal. Então eu gosto de estar sempre variando, assim, porque eu também sou bem eclético, eu gosto de tudo. Então às vezes eu ouço uma banda, me inspira e vou fazer um negócio mais ou menos assim. Legal. Aí faço uma eletrônica, eu faço um voz e violão, tem algumas coisas também. Mas tu é fã mesmo, é de Alice in Chains. Exatamente. Tá, é uma das minhas bandas preferidas. Tá ali na camisa, né? Eu não chuto. Isso aí não foi isso. Isso aí foi um chutômetro óbvio. Legal. Cara, seria, para pegar o gancho do que a gente estava falando antes, Humberto e Ferrolho, seria uma ideia assim, o evento de vocês, um contraponto a esses grandes eventos, tipo São Paulo Fashion Week, mais ou menos? Seria um contraponto assim, o outro lado? Eu não diria um contraponto, mas a gente faz as coisas da nossa maneira, assim, como a gente consegue fazer. A gente não consegue fazer um evento grandioso do tamanho do São Paulo Fashion Week, por exemplo. Mas a gente... Mas eu não digo assim do tamanho da estrutura. Eu falo assim, claro. O que eu falo de contraponto é aquilo sim, que... É trazer a nossa realidade para as passarelas, assim. Não fazer um evento de moda como um evento de moda nos padrões da moda. Tradicional. É trazer a nossa... Toda a nossa moda e trazer pra gente bacana e ator global, isso, aquela coisa inverter, do holofote, câmera, né? É uma coisa mais artesanal, diríamos assim. Isso. Tanto na criação, nos produtores, quanto na nossa Não criação. Só a criação do evento, a criação e da a moda, gente esse também, produto. A gente também linka com outras coisas que acontecem na casa, que é a produção artística, a produção musical. Durante os desfiles, o som vai ser produzido na hora, vai ter um live... Opa. Juntando sons de industriais, assim, de Caxias. Opa. Da metalurgia, para dar esse universo da indústria. Que legal, que a gente cara. Bolou um tema para esse ano. Quem teve essa ideia aí, cara? Foi essa ideia nós. A gente, nós da Casa Paralela. É que nós, além da Casa Paralela, eu, Humberto e o Vicente, que é o outro que não veio hoje, a gente tem uma produtora, que é a Tédio, que é quem produz o Paralela Serra Fecho. Daí, no caso... É para a associação, mas quem faz é a produtora, né? Entendi. Mas essa ideia de botar um som de máquina batendo lá e fazer... Que legal isso. É um artista caxiense, o Guilherme Santin. Esses sons do chão de fábrica lá, ele mistura, faz uma mistura? Ele vai fazer uma trilha sonora especial lá pro evento do desfile, né? Pegando o barulho das máquinas. Isso. Que legal. E a gente bolou um conceito para esse ano que é o Thrashion, que é uma mistura das palavras trash, que é lixo, e fashion, que é para pegar esse contexto do industrial, né? Da sobra. E que a gente tenta desconstruir isso, dando espaço para os produtores locais, né? Legal. E vocês fizeram algum trabalho de pesquisa para saber da produção? Alguém pesquisou isso? Ou simplesmente teve uma ideia? Cara, vamos dar uma oportunidade para essa moda. Não. Vamos dizer de fundo de quintal? Isso aí foi uma coisa que surgiu no ano passado, porque a gente realizava os bazares. Muitos bazares, que é o Super Bazar. E tinha marcas de roupa que expunham lá para ter um lugar para vender, porque são marcas que não tem loja. Que não tem loja para elas e não tem espaço, né? O cara chega lá, tem que bater numa loja de grife em Caxias do Sul, cara, pô, quem sabe tu expõe meu produto. Pô, eu sou... Faz moda também, um artista, né? Com certeza. Então aí não tem esse espaço que vocês tinham, o bazar, é isso? Isso, e daí a partir do bazar surgiu a ideia de fazer um desfile com as pessoas que participavam dos bazares. Legal. E daí esse ano, como o ano passado foi muito legal, teve casa cheia todos os dias, assim. O bazar? Não, o Serra Fecho. Primeira edição do Paralelo Serra Fecho. Desculpa.
Foi bem legal, bastante gente ficou interessada em participar de novo, Rendeu. E daí a gente disse, então vamos fazer de novo, porque então, como as pessoas se interessaram bastante, é uma necessidade, né? As pessoas estão precisando desse espaço para mostrar o trabalho, assim. E daí a gente... E para montar toda essa estrutura e também eventos paralelos dentro do evento. Música, vai ter aqui também lá que eu... Vai ter bazar, vai ter alimentação. Quem é que pensou isso? Vocês também? Na verdade, projeto começou... A gente começou 6 meses desse projeto aí do Paralela Serra Fashion, né? E daí a gente foi juntando e foi moldando ele, né? E daí, no caso, esse ano teve essa ideia de fazer o segundo dia, sabe, do evento, com todas as marcas expondo seus produtos. Então vai ser, no caso, um bazar, aí vai ter alimentação, música. Vai ter pessoal fazendo tatuagem, piercing, legal. Música também. Bacana. Vai ter uma atividade cultural diversificada na volta do evento principal. Isso. E quem for lá vai ser bem legal, vai ter... evento com projeção, vai ter um cenário, vai ter toda a direção artística do Pepe Pessoa. Opa, o Pepe Pessoa é fera nesse troço, cara. É, não, vocês, vai ser bem... Vocês foram bem na escolha. O Pepe é um amigo nosso. Ele fez com a gente ano passado também. Legal. Toda a parte, então... Ele tá de novo na parceria. Tá de novo na parceria com a gente, fazendo junto o evento aí. Legal, cara. Bacana. Vamos falar mais desse evento e da Casa Paralela, que é o Paralela Serra Fashion. Mas antes eu quero ouvir mais uma do Rafael Machado e sua guitarra mágica. Que Vamos tem lá. Ali a foto de quem ali, Rafael? Essa foto eu mesmo. Ficou de longe aqui, desculpa, eu sou cego, né? Apesar do óculos, eu sou não, sou eu mesmo. Eu tenho dificuldades, daqui eu não consegui identificar. Não, sou eu mesmo, eu botei aqui porque me marcou bastante essa foto. Foi uma das que eu fiz uma... Quando eu tava começando a divulgar todo esse trabalho do canal e das músicas todas, eu fiz uma sessão meio improvisada de fotos em Torres. Tinha umas paisagens muito bonitas e tal. Eu aproveitei e fiz uma série de fotos para usar para divulgação. E essa tu te gostou? E aí, gostei mesmo dessa. Legal, bacana. Isso aí. Bom, qual é a próxima, Rafael? A próxima música chama Abrigo Íntimo. É uma música que fala de coisas marcantes. Essa é uma das que eu fiz pensando nas pessoas como um todo. Não fiz mais como expressando algo de mim mesmo. No sentido de que cada um tem uma coisa, um lugar, uma pessoa que lá no seu íntimo é o que vai te ligar ao teu próprio eu e é uma coisa que te marca. E a música fala um pouco sobre isso também. Vamos ouvir. Sim. Sentir tua pele, mas sem nenhum lugar, energia de tudo aquilo que nos fez viver. Meu abrigo, meu abrigo, consegui viver sem alimentar meus sonhos e meus dias pensando em você. Se a vida tem muitos caminhos, pode ser fácil se perder. As cavernas que guardam segredos refletem águas do meu coração. Thank you.
condenado então. Os humanos chegaram a um ponto de cegueira e escuridão. Já não sou desse mundo, eu sei. Hoje eu sei que eu só me encontro. Mais uma música autoral do Rafael Machado, Abrigo Íntimo. Os humanos chegaram ao ponto de cegueira e escuridão. Faz tempo, Rafael, que os humanos chegaram a esse ponto. Infelizmente. Legal, e eu fico muito feliz quando um artista local, local que eu digo porque ele mora aqui, que eu, de onde você é? Santa Cruz do Sul. Santa Cruz do Sul, mas mora em Caxias do Sul, radicado bastante aqui. Tempo. E é bacana quando o artista local, enfim, chega aqui no programa com, só com músicas autorais e faz todo um trabalho, um esforço sobre-humano para fazer uma música bacana e ter o seu trabalho valorizado e divulgado. Legal, parabéns pelo trabalho. Obrigado. Legal. Cara, a gente está no ponto aí com a Agenda Cultural. Vamos acompanhar. É isso aí. E a Agenda Cultural dessa semana inicia com o espetáculo O Antiquário, do grupo Kiki Procó. Dia 6 de novembro, às 19 horas, na Casa da Cultura, Rua Doutor Montauri. Também temos Cheguedem na Nova Paralela. O show do Cuscubaio na Rua Tronca, número 3483, será realizado dia 11 de novembro, às 21 horas. E para finalizar, temos a Noite Baiana Especial Vinícius de Moraes. Dia 14 de novembro, no São Patrício Bar, às 23 horas. Uma noite cheia de magia e poesia. Legal, essa foi a Agenda Cultural da semana. Programe-se. E a gente volta a falar desta segunda paralela Serra Fashion que acontece, que ocorre nos dias 5 e 6 de novembro lá na Casa Paralela. Agora, com vocês dois, o serviço. O que tudo que vai rolar lá, que horas começa, os desfiles vão ser num dia, a exposição dos produtos isso. Vai ser no outro, como é que está a montagem da passarela, a passarela vai ser lá na Casa Paralela mesmo no chão, ou vai ter toda uma iluminação lá e luzes, aquilo que nós estávamos falando antes? Vai ser legal. Um grande evento. Legal, legal. Então é dia 5 e 6 de novembro, sábado e domingo, né? No sábado vamos ter os desfiles e festa, a festa Tecno Trash Machine. A festa também é técnica. Eu sei que tem uma cola aí, Humberto. Pode pegar. Pega a colinha aí. Eu sei que tem uma colinha aí. Pode pegar, não tem problema. Sábado começa às 19 horas. A marca F Cultura, Mimi Giron, a Meli Preza e a marca Odem. Essas aí são as marcas que vão desfilar. Cada uma com uma. E vão estar expondo seus produtos no outro. No domingo. É. Então, aquilo que desfilou no sábado, de noite lá... Volta para expor. Volta para exposição e para aquisição. Se eu quiser comprar o produto, sim, no outro dia está lá para comprar ou só para meus olhos verem? Vai estar lá para aquisição. Ah, legal. E aí, junto com o bazar, vai ter também gastronomia, cerveja artesanal... Opa, legal. Tatuagem e piercing. Legal, legal. E música. E música, né? Uhum. Comida e bebida combina com música. Né? No domingo, a partir das 14 horas. Ah, no domingo, às 14. No sábado, a partir das 19, desfiles e festa. No domingo, a partir das 14, o bazar com as marcas que desfilaram no sábado. Legal. E mais atrações. Legal. Passar uma tarde divertida lá com nós. Bacana, bacana. E também os ingressos, eles estão à venda lá na Paralela e também na Hip. Quem quiser adquirir R$15. 15 pila? 15 pila, baratíssimo para ver. Baratíssimo.
penso pro desfile, né? Sim. Com mega show de luzes. Legal. E cenário, toda uma decoração especial. Vai ter uma passarela lá também? Vai ter uma passarela montada especial para esse dia aí. Quantos modelos vocês... Pode ser que eu esteja colocando vocês numa fria agora, porque... Nosso casting tá com 20 modelos. 20 modelos vão estar desfilando lá. Isso. 20, na verdade, e cada marca pode escolher, né? Isso, no caso, nós temos... dentre esses 20, alguns modelos para usar. Mas, no caso... Tem 20 modelos ali em todo o casting, né? Ok. Nós temos dois castings. Um é o casting que foi cedido pela Cast One, que é um dos nossos patrocinadores. Opa! E um casting que é escolhido de pessoas... É o casting verdade, que a gente chama, né? Que é o casting de modelos da galera, assim. Que é pra se romper com esse padrão da indústria da moda, assim. Legal, e trazer legal. O nosso ambiente pra... Então quer dizer que não vai ter aquele... Se é pra romper com esse padrão, não vai ter aquele modelo tradicional lá da menina que só come alface e só bebe água. Vai ter todos os padrões. Essas também. Desde, essa também. Na verdade, desde modelos assim de passarela mesmo. Uma até pessoa pessoas normais. Norma, legal. Que vão lá pra... Não que não sejam normais também, as pessoas que vão... Pessoas que não vivem disso, é isso que quer dizer? Exatamente, né? Pessoas legal, que não estão acostumadas com essa vida assim de moda. Mas vão encarar a passarela. Exatamente. Legal, bacana. Boa, boa. E aí tu falou também festa, que negócio é esse? Vai rolar uma festa? Isso, depois no sábado, depois dos desfiles, tem festa ali. A festa Tecno Trash Machine. E quem é o DJ que vai fazer isso aí? Vai ser o DJ Caio Brito. Ah, legal. E a festa? Pegar a colinha aqui. A pode pegar a cola, não tem DJs Caio Brito, Julie, Nichols. Ah, é uma galera. DJ Kleber Andreas. É uma galera que vai fazer. E a festa foi produzida por eles, daí, no caso, eles a gente entrou em contato com eles. Pensaram, a festa vai ser desse jeito, com essa linha de música. E toda a temática, todo fim de semana na temática ali da moda. Do evento. Isso aí. Legal, cara. Bacana, tá aí, ó. A pedida, R$15,00. 5 e 6, não esquece, o desfile é no dia 5, começa às 7 horas, vai lá, depois tem desfile, e depois no festa, e depois no outro dia, os modelitos, tudo lá em exposição, para passar um domingo bacana na Casa Paralela, sim, que fica na Rua Tronca. 3483. 3483. Pertinho do quartel. Lá nos altos da Tronca. Nos altos, pertinho do quartel. Vocês têm Facebook, alguma coisa? Facebook. facebook.com/paralelacasa. Ah, é barra paralela casa, isso é muito importante. Tá aí embaixo aí. Todas as nossas redes, Instagram. Instagram. Também, barra paralela casa. E lá tá a programação, essa que vocês estão divulgando aqui. Todas as informações sobre o evento. Tá tudo lá. Pode entrar no evento lá também, Paralela Serra Fashion, que lá tem mais informações que aqui. Legal. Detalhes sobre as marcas, fotos do ano passado, vídeo. Ah, que bacana. Legal, tá aí, uma pedida então. Isso aí, todos convidados. Tá dado o recado então, gente. Muito legal, Humberto Giordani, que é produtor cultural, e o Leonardo Ferrolho, que é o presidente da Casa Paralela. Mais um evento aí dessa gurizada aí que se esforça muito para fazer um agito, para agitar a cena cultural em todas as suas formas, como este programa, Cena Aberta, que faz de tudo para agitar a cena cultural de Caxias do Sul, trazendo aí os mais variados artistas da música, da moda, da fotografia, do teatro, do artesanato, enfim. Ou a Casa Paralela também se esforça para fazer isso, está fazendo mais um evento bacana, que é esse segundo Paralela Serra Fashion, 5 e 6 de novembro. Humberto, Leonardo, parabéns pela iniciativa e sucesso. Valeu. Obrigado por ter participado do programa. Muito obrigado, valeu, pelo obrigado, convite também, pelo espaço. Valeu. O programa está chegando ao fim, eu vou pedir a saideira pro Rafael. Rafael, dá o teu recado aí, tu tem vídeos no YouTube, dá o teu telefone, dá o teu face, dá o teu recado final aí do teu serviço. Bom, assim, eu trabalho, como eu te falei, bastante a questão de vídeo das músicas, então todas que vão estar nos dois CDs que eu estou organizando, eu dividi, são 35 autorais, e duas, há covers também no repertório, mas são casos especiais, que são duas bandas caxienses, foram duas homenagens que eu quis fazer, uma é o Apocalipse, a outra é a Frutos do Erro já não, acho que até andam tocando, mas pararam esporadicamente. Esporadicamente, o Apocalipse já tem mais de 30 anos de banda. Então foi uma homenagem a eles. Então tem lá esses dois covers e 35 ou 36 autorais minhas. Eu ia fazer um só, CD não deu, dividi em dois. Então a ideia é também trabalhar toda a conceituação nos dois CDs.
Esses vídeos dois CDs todos... que estão saindo. Sim, estão saindo. A minha previsão é no finalzinho do ano, fechar o ano com chave de ouro e botando pra rodar. E tudo também no 100% faça você mesmo. Vou fazer desde a gravação das músicas até a impressão do encarte, da capa e da criação do CD como um todo, tudo eu vou fazer. Tu é o cara que bate escanteio, cabeceia e faz o gol. Exatamente. Legal. Então, os meus vídeos estão no youtube.com/derrapa80. Esse derrapa é com D de dado mudo? Exatamente. Eu vou soletrar DRAPA80. 80. DRAPA80. Derrapa é o que seria isso? Meu apelido de infância. Porque tu rapava os caras na hora da bolinha de gude? Eu não sei. Sabe que eu rapa na bolinha de gude, né? Vocês não são desse tempo. Eu sou um pouquinho não, mais velho. Eu peguei. Sou bem essa pouca coisa mais velho que. Não, bem pouca coisa mais velho que vocês. Mas tu pegou esse tempo que tinha um cara lá que não ganhava nada, que era meu caso, e aí fazia o rapa e levava as bolinhas de gude pra casa. Mas então, eu não sei se foi essa a razão, mas surgiu entre os meus amigos quando eu era criança, pegou o apelido. E daí tu colocou lá no YouTube. É, exatamente. Legal. O derrapa é o apelido e 80 é o ano de nascimento. Bacana. Então os vídeos estão lá, tem muito material além dos vídeos, alguma coisa escrita, fotos também. Na minha fanpage, facebook.com/derrapa80. O telefone e o WhatsApp 54-9206-4363. E basicamente isso aí. Legal. Tá dado o recado, então. Rafa, sim, obrigado pela tua participação. Parabéns pelo teu trabalho. Obrigado. Sucesso. Qual é a saideira, Rafa? Saideira é Sigo Pensando, parte 2. Sigo Pensando, parte 2. E a saideira com o Rafael Machado, e nós estamos nos despedindo hoje do programa Cena Aberta, aqui mais uma edição. A todos que estiveram conosco pelo canal 16 TV Câmara, nosso muito obrigado e até o nosso próximo encontro. Rafa, contigo.
por aqui.